Uma coisa boa que poderá ter acontecido ao meu pai, na minha perspectiva, foi o meu pai ter partido. É um bocadinho estranho de dizer, mas é verdade. O meu pai estava literalmente a apodrecer em vida. Da cintura para baixo, o meu pai tinha buracos da cor deste vestido, assim, que deitava um líquido putrefacto, com cheiro nauseabundo, e que não tinha como regredir aquela situação. E ele só ia piorar. Daí o meu pai gritar, obviamente, porque tinha dores insuportáveis, e o facto de ele partir fisicamente, ele descansou, não é? Porque já não sentia a dor. Isto é estranho de uma filha dizer, não é? E é difícil, mas quando o seu papai partiu, eu pensei, finalmente ele descansou. Eu sinto-me bem nesse aspecto de que eu acho que estive sempre que o meu pai precisou de mim. Portanto, não tinha lógica eu ir anular o concerto depois de eu já não poder fazer nada. Como é que foi esse concerto? Não sei. Não sei. Esse não sei. Eu só tinha avião no outro dia, ao fim do dia. Conseguiram um voo mais cedo. Atrasaram um bocadinho o funeral do meu pai. Mas, sabes, aquele velho ditado, olhos que não veem, coração que não sente. Eu depois percebi que se tivesse visto o meu pai antes de ir para o palco, eu não conseguia. Aí já não ia. Não conseguia. A minha preocupação, desde que eu soube que o meu pai tinha falecido, a partir desse momento, deixou de ser o meu pai. Passou a ser a minha mãe e a minha irmã, que é óbvio, não é? A minha mãe, porque sabia que eu estava no sítio para fazer uma festa. E sabia que o meu pai tinha falecido. Como é que ela vai fazer aquilo? E a minha irmã, obviamente, porque é a minha irmã, uma dor imensa também. E o ver o pai morto, não é bom para a mãe, claro, ou a pessoa que se ama, não é bom. De todo, não é? Eu sei que se tivesse visto o meu pai, não conseguia ir fazer o concerto. Eu cheguei, abracei a minha mãe, a minha irmã, as minhas primas, claro. E não cheguei perto do meu pai. Porque eu não queria que a minha mãe me visse com o meu pai. Depois, entretanto, ao fim de um bocadinho, a minha mãe foi à casa de banho, foi à rua, não sei. E aí sim, eu fui e despedi do meu pai. E ele foi. E eu continuei. Mas é isso, será um papai, claro que sim.